sei. Valeu, valeu. Action. Cobre o ruco. Action. Sai, sai, sai. Sai, sai. Que é assim? Você é perfeito da guerra que begon te lá. Sabe do cê? Que é né, Assad. Bem, já do cê. O que corga? Né, Assad. Ah. Nem merca, nem dar merca. Já. Já. Que tu acha que é assim? Zé é o tu vem com a assim larga! Oh fuck, خلات كذا خلات كذا يا ما خلات كذا فويتي تي تو بروبيش تو بروبيش تي تي بوي اسكوبش نو ماك دكا Anos nem, anos nem assim. Tu viu só o ar, choro vindo, daí ele já queria assim do corte. Ah, pô, tchau, gente, comunicasse, alô? Deixa eu testar isso aí. Pois que não, sério, do pouco isso. Ui, a Sara, a minha... Cadaco! Motar? Com que motar? Ué! Assim, action! Cheese! Ah, boa! Off! Tá. Naar links gaan, wacht. Ja. Recht. Nee, wacht.